Começando mais uma receita e hoje eu vou fazer pra vocês esse maravilhoso bolo gelado de coco ou, como muita gente conhece, toalha felpuda. E essa daqui é uma receita bem diferente, maravilhosa, que quem me passou foi a Flávia do Lactose Não Sem Lactose. Olha que maravilha isso! Esse bolinho super molhadinho, eu vou começar colocando dentro de uma tigela 3 ovos, meia xícara de óleo, 1 xícara de açúcar, 1 xícara e meia de farinha de trigo, meia xícara de aveia em flocos finos, 1 colher de sopa de extrato de baunilha. Inclusive, já ensinei pra vocês fazerem extrato de baunilha. Se vocês quiserem fazer, é só clicar aqui em cima pra ir lá no site dar uma olhada como é que faz. 6 colheres de sopa do novo Molico zero lactose, zero gordura em pó. E 1 colher de sopa de fermento em pó. Agora é só você misturar tudo muito bem e, assim que formar uma massa bem densa, você acrescenta 1 xícara de água e mexe até isso ficar completamente homogêneo. Aí é só você colocar toda a massa dentro de uma forma com aproximadamente 20 por 30 centímetros, já com papel manteiga, ou pode ser com papel alumínio também, e levar para assar em forno pré-aquecido a 180 graus por 30 minutos. Assim que seu bolo já tiver assado e já frio, você vai começar a fazer a calda para deixar o seu bolo bem molhadinho e bem gostoso. Para fazer essa calda, você vai precisar de 1 xícara do novo Molico zero lactose em pó e 3 xícaras de água, que você vai mexer misturando tudo muito bem. Na sequência, eu acrescento 1 vidrinho de leite de coco e 2 colheres de sopa de açúcar e mexo até que tudo se dissolva e fique completamente homogêneo. E se você tá gostando desse vídeo, não esquece de dar like aqui embaixo, compartilhar em todas as redes sociais. Aproveita pra me seguir no Instagram, que lá no Instagram sou Nosso Daniele, e no Snapchat, que eu sou Daniele Nosso. E também siga as redes da Molico, que estão aqui do ladinho. E pra finalizar esse bolinho maravilhoso, você vai cortar em pedaços mais ou menos quadradinhos. Eu gosto de cortar em quadrado, mas se você quiser, você pode cortar retangular também. E você vai molhar bem dentro dessa caldinha pra ele ficar bem, bem molhadinho. Então chucha bem ali, ó, pra ficar completamente molhado. E depois é só passar no coco. Eu aqui tô usando 2 xícaras de coco ralado seco. E assim que o bolo sair bem molhadinho da calda, você já passa no coco pra grudar bastante coco. E embrulha no papel alumínio, leva pra geladeira pra ele ficar bem gelado. E aí é só aproveitar e servir nas caixinhas. Bolinho é que ele me lembra muito infância. Em todos os aniversários que eu ia, tinha que ter um bolinho desse, assim, é claro, como tinha que ter brigadeiro também. E eu também quero saber de você qual a receita que não deixava de ter em todos os aniversários que você ia ou fazia na sua casa. Bom, espero que vocês tenham gostado dessa receita. E pra mais receitas com Molico zero lactose, é só você clicar aqui. Amo vocês demais. Beijo. Tchau.